perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhora. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho. Se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. Sem palavrões. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Salve, salve, pessoal do YouTube! Estamos chegando com mais um vídeo pra vocês! Vídeo de hoje, pessoal! Tomo de tanquezeira aqui! BF1 aqui de volta pro canal, aqui mais uma sequência aí do nosso modo campanha. Bora lá então ver o que, que dá pra gente brincar aqui hoje de... Como é que é? Bess Mark 5, tancão de guerra aí. Esse começo foi muito bom, hein? Passando por cima da trincheira ali foi muito bacana, hein? Então bora lá, vamos ver o que, que a gente consegue aqui, hein? A infantaria vai no primeiro apito, depois nós seguimos. Ok. Deus do céu, já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Perto do moinho. Abram o espaço para nossos rapazes. Este é o sinal, velocidade total. Velocidade total. Bora então, hein? Eita caramba! Está vendo aquele tanque, Edwards? Não. Não deixe a gente preso na lama como ele. Ah, tá. Pegará um dos nossos. Olhe pra frente, dirija! Dirija. Vai ver, dirija. Tem que ser piloto pra botar nisso aqui, hein? Eu vou por aqui, hein? Lamaceira. Eu acho que tem alguém atirando aqui, hein? Errou! Esse foi, hein? Mantenha os olhos abertos para aquelas armas, rapazes! Ainda bem que vocês podiam avisar onde é que tem, né? Foi isso. Morre. Eu vi alguém se mexendo ali, hein? O
Vou dar HS, hein? Você tá perdendo o show aqui, Finch! Corre não! Muito forte, hein? Deixando. Armas para quê? Quando você tem um tanque? Hã? Pra que armas quando você tem um tanque? Tirando com a arma errada, hein? Eita, sai fora. O motor está ok aqui atrás, senhor. Temos que tomar aquela posição. Tô voltando. Calma aí, chefe. Esses caras estão brotando da onde, velho. Caramba. Caramba, tá demorado pra tomar esse ponto aqui, hein? Suprimi-los. Somos homens de honra! Bom trabalho, rapazes! Opa! Agora vamos tomar a próxima trincheira. Uma peça a menos para nos preocupar, rapazes! Bunker. Menos um. Lá se vai outra metralhadora. A arma de artilharia foi destruída. Aquela ali eu já destruí? Acho que não. Errou. Entendido. Vamos embora.
Vamos ver se esse tanque é bom, hein? Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor. É a lama. Como é que tu sabe que tem lama? Ali. Parem aqui e liberem a área. Certifiquem-se de que nossos rapazes têm tempo para avançar. Arma de artilharia eliminada. Caraca! Peça de artilharia destruída! Mantenha os alemães atrás! Não deixem eles ganharem terreno! Larga essa granada! Baixo. Os caras quebrotam às vezes, não sei da onde. É o trabalho, estamos mostrando pra eles, rapazes. Lá em cima alguém, hein? Estamos indo para as ruínas, abrindo caminho para a infantaria. Achei que tinha destruído aquilo ali. Pegou em cheio! Foi? Acho que foi, hein? Lá tem mais um. Pegou em cheio! Opa, eu esqueci de trocar a arma. A parte de destruição, cara, é muito, muito bom, cara. Olha só. Curti muito essa parte de cenários, coisas assim. Tanque bom, hein? O cara fala pra caramba. Vá para as ruínas, rapaz! Rápido! Oxi! Eu gostaria de não ser o alvo! Ache um lugar para poder atirar aqueles canhões! Que canhões? Maluco? Não enxergo nada. Opa. Opa, lama. Caramba! Pegamos ele! Estão mexendo com a equipe errada! Tá feia a coisa aqui, hein? Acho que eu tenho que reparar meu tanque, hein?
Vamos ver aqui, X. Ah, foi um pouco, 51. Setenta, 90. Pronto para ir, senhor! Bom trabalho! Vamos andando! Conseguimos avançar! Ótimo trabalho, rapazes! Hora de avançar! Fogo de artilharia está caindo perto! Abaixo, senhor! Tá. Caramba! Preciso de você lá fora para verificar a situação! Cuidado lá fora, gente! Edwards! Vai, ajude ele! Funciona. Edwards, tudo bem? Tô bem, cara. Tem certeza? Ei, veio ter consertado, né? Pô, cara, tu foi meio covarde, hein? Deixou o cara morrer. Ai, caraca. Fique calmo, rapaz. Faça a gente andar de novo. Rápido. Volte pra dentro, Edward. Qualquer lugar aqui serve. Conserte ela. Vamos andando, motorista. Nós recebemos esse novato e agora o fim de se foi. McManus, controle-se. Leve a gente até aquele vilarejo, piloto. A artilharia deles está lá. Ué? Eu posso sair do veículo a qualquer hora, né? Ah, legal. Bala, hein? Conseguimos! Pegamos eles! É muita massa. Mas alguém atirando aqui, hein? Eu não vi esse. Já acabou, vamos indo. Cuidado com aquele antitanque. Vamos dar uma rezinha aqui, vamos reparar um pouco. Cara, era melhor você correr, hein? Teve alguém que atirou de lá, hein?
É? Boa. Arma de artilharia bem ali. Bem ali aonde? Pegamos! Agora anda! Boa! Limpo! Ei! Caraca, mais alto será? Equipe da peça eliminada! Bom trabalho! Interessante, até as árvores balançando, né? Será que dá pra destruir uma árvore? Acho que não. Nos leve até a fazenda, piloto! Pronto. Elimine a equipe da peça. É uns barulhos muito estranhos nos gritos dos caras. Pronto, meu nome tá arrancando. Você é uma lenda, Edwards. Ah, vá. Richard, vamos garantir que o Finch não tenha morrido em vão. Arma em pedaços. Ora, primeiro tiro acertei já. Continuem avançando, rapazes! Logo estou alto. Tomar este lugar. Alemães eliminados. Eita, caiu o aviãozinho, hein? Pena que ele não faz rastro na estrada, né? Rápido, tio. Quantos mais desses nós vamos levar? Isso vai calar a boca deles. Cuidado com o canhão. Que canhão, velho? Ah, ali. Era isso? Ou era aquele? Aquele também já foi destruído. Não sei de nada. Ah, ali na ponte. Esse foi. E esse aí foi também, será?
foi. Sem problema, chefe. Vou dar uma baixada aqui porque... Opa! Esse foi. Granada caminho! Mais dessa maldita lama! Acelere! Atravesse tudo! Os caras estão vindo de trás, velho. Vamos reparar. Tá lá maceira do caramba aqui. Caraca. O cara não fala mais nada não? Bora então. Eita! Estavam esperando a gente! Tire-nos daqui! Merda, merda! Estou sem tração! Afastem eles, rapazes! Saiam de perto da terra! Nós vamos usar a tração, se eu não consigo movê-la! Nada! Vamos, cara! Preacher! Senhor! O pombo! Enlouqueceu! Vai matar a todos nós! Edward está atrás de você! Vai lá, Edward, solte o pombo. Ah, até tem um buraquinho pra isso. E aí? Entrega a mensagem ao QG. Sério que eu tenho que controlar o pombo? Então tá, né? Enquanto a guerra tá acontecendo, a gente fica aqui na paz, na tranquilidade. Vamos dar um rasante aqui. Opa! Eita! Meio bugado, hein? É dos contrários, tem que empurrar o mouse pra frente pra descer e puxar pra subir. Um rasante. Tem uma queda de FPS às vezes, bem estranho. Atenção! Ordens, do campo, senhor. É do Telson.
munição de artilharia! Mata o projétil! E aí? Já era agora? Foi um prazer servir com vocês. Ele não morreu. Pegou do ladinho, hein? Você tem uma sorte do diabo, Dowsett. É mesmo? Tudo que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. Dá uma folga. Deixa-nos dar uma folga. Ande-me. Vamos. Para aí. Para. Parou. Vai ficar parado aí? Esse cara é meio estranho, esse McManus, hein? Boa! O tanque é bom, hein? Neblina à frente. Não enxergo mais do que 20 metros. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Saia e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Se tiver problemas, estaremos logo atrás de você. É, pessoal, acho que essa missão de hoje vai ficar por aqui, porque já deu um vídeo bem longo, né? Próximo vídeo a gente continua, então, agora na missão a pé aqui, né? O cara tá só me olhando aí. Tá esperando quem? Que eu vá na frente sozinho aqui no meio desse mato, é? Então tá, pessoal, muito obrigado aí pela atenção de todos vocês, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você não for inscrito aí, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!